Iscalobaloba! Olá, pessoas! Eu sou o Schwarza e bem-vindos a mais um Astro Pocket. E o assunto de hoje é dinossauros. Houve um tempo que os dinossauros eram os donos da Terra, mas eles sumiram, foram extintos há 605 milhões de anos. Se referindo aqui aos dinossauros não-avianos. A teoria mais aceita para essa extinção em massa é aquela que diz que ela foi causada pela queda de um grande asteroide chamado Chicxulub, que ganhou esse apelido por ter caído na cidade de Chicxulub, no México. Espero que esteja pronunciando certo, Chicxulub, sei lá. Mas supondo que o culpado foi mesmo esse asteroide, o que aconteceria se ele tivesse errado de alvo? E se os dinossauros não tivessem sido extintos? Sabemos que a extinção dos dinossauros abriu caminho para que nós, mamíferos, prosperassem. Naquela época, os mamíferos eram criaturas parecidas com roedores. Após a morte dos dinossauros, muitas espécies foram evoluindo gradualmente para características que estavam alinhadas de forma mais próximas e consistentes com o que consideramos características básicas de mamíferos. Os primatas foram se desenvolvendo gradualmente, embora levasse mais alguns milhões de anos para que eles se tornassem qualquer coisa que se pareça com o humano. É impossível dizer se a civilização humana estaria por aí se os dinossauros não tivessem sido vítimas de um impacto cósmico. É bem plausível que, se não tivesse acontecido essa grande catástrofe, os dinossauros ainda estivessem vivos nos dias de hoje, e nós, mamíferos, ainda seríamos pequenas criaturas tremendo de medo desses terríveis répteis. Por outro lado, foi outro evento de extinção que ocorreu há cerca de 250 milhões de anos que marcou a linha entre os períodos geológicos Permiano e Triássico, que permitiu que os dinossauros prosperassem. Então, talvez, se o Chicxulub não tivesse atingido a Terra, outra calamidade poderia ter dado fim aos dinossauros, permitindo que os mamíferos tivessem uma chance de seguir em frente e se desenvolver. Ou talvez uma reviravolta poderia fazer a evolução seguir um curso completamente diferente. Pois é importante lembrar que coisas aparentemente simples, como uma pequena alteração do clima, ou então da composição da atmosfera, podem desencadear mudanças pequenas, mais drásticas, nas condições de vida. Enquanto algumas espécies conseguem se adaptar, outras acabam definhando. Também é perfeitamente plausível que o equilíbrio ecológico seja atingido entre mamíferos e répteis gigantes, e poderíamos ter evoluído juntamente com eles sem sua extinção intempestiva. O Pirula fez um vídeo sobre essa hipótese, e ele estará na descrição. No entanto, imaginar como seria essa realidade alternativa é um grande mistério cheio de lacunas. Mas será que, assim como nós, humanos, ou pelo menos parte de nós, os dinossauros conseguiriam evoluir para seres inteligentes? Em 1982, Dele Russell, que na época trabalhava no Natural Museum of Ottawa, publicou um artigo propondo que um dinossauro poderia ter evoluído para uma espécie inteligente. Ele encomendou um modelo em tamanho real que visivelmente se parecia com um alienígena de um filme de ficção científica, com pele verde e olhos enormes. Sua teoria era de que o dinossauro carnívoro Trudum possuía um cérebro grande e poderia ter sido a linhagem da qual os dinossauros inteligentes poderiam ter evoluído. Mas nem todos concordam com essa imagem. Tom Holtz, da Universidade de Maryland, no College Park, nos Estados Unidos, não acredita que os dinossauros poderiam evoluir para algo que lembre um humano. Ele diz que os caminhos para os humanos era realmente estranho e envolvia pendurar-se em árvores. E assim por diante. Dinossauros têm bipedalidade e mãos manipuladoras em uma abordagem muito mais razoável. E conclui dizendo que dificilmente teríamos um dinossauro que se aproximasse dos humanos a nível de inteligência. Darren Nash, paleontólogo de vertebrados no Southampton, Reino Unido, diz que poderíamos ter dinossauros inteligentes e de cérebro grande, mas eles ainda se pareceriam com dinossauros. Os corvos são um grande exemplo disso. Tem vídeo deles fazendo truques incríveis, e eu vou deixar alguns deles na descrição. E que é antropomórfico supor que tipos de inteligência humana teriam evoluído. Enfim, este era o vídeo que eu queria trazer para vocês hoje, espero que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram, não se esqueçam também de se inscrever no canal se não forem inscritos. Ah, e se você já foi inscrito no canal, não se esqueça de ativar o sininho se você quiser ser notificado sempre que eu postar um vídeo aqui no canal. E se você quer continuar me vendo falando de ciência, me siga também lá no Instagram, sempre posto alguma coisa interessante por lá. E eu vou ficando por aqui, espero ver vocês amanhã. Um grande abraço e hasta!